E fala galera, mais um videozinho aqui da Grape Tech, mais um bate pronto, o quadro onde eu respondo a sua pergunta. E como deixar a sua pergunta é fácil, aqui embaixo, a hashtag bate pronto, deixa a sua pergunta. Se a pergunta do amigo tá relevante, deixa, joga o like aí, que a pergunta dele vem mais rápido pra cá. Tá sabendo, tá rolando sorteio aqui de GTX 1060 de 3 GB? Não tá não? Link aqui na descrição. Então, chega de enrolação, perguntinha na tela. E a perguntinha do meu amigo Kral. Vale a pena comprar um PC peça por peça na Black Friday? Cara, Black Friday depende, né, cara? Depende. Você vai ter diversas lojas ali fazendo promoções diferentes, né? É difícil, pelo menos lá do ano passado. Era difícil você pegar uma loja só e montar um PC gamer ali, era muito difícil. Você vai achar aí ó, na loja X aí, tu vai achar o processador, montando tudo zero, falando do PC gamer, né, gabinete e tudo mais. Vai achar um gabinete, vai achar um processador na loja X, na loja Y, tu vai achar uma placa mãe. Vai juntar esses fretes aí, tu vai pagar preço de quê? De Casas Bahia. De lojas americanas aí, porra. Eu comprando aí porra, PC em lojas americanas. Então de sacanagem com a minha cara, né? Ô, vai comprar PC em lojas americanas, vai tomar a burdoada que tu vai ver. Agora falando em Black Friday, cara, Black Friday desse ano promete, cara, promete. Eu fui, eu não participei do evento, mas eu tava presente lá no hotel, lá no... Foi aqui no Rio, no Sheraton, no Leblon. Um representante da Intel convidou a Blue Sky, convidou a mim. Acabou a gente lá pra tomar uma, trocar umas ideias, falar bem da Intel, botar aqui banner Intel. Me pintar de azul, ficar igual aquele bonequinho da tinta, tá ligado? Azul. Engraçado pra caralho. Mas enfim, eu nem sabia pra que era aquele evento lá. E era uma distribuidora que tava. Que convidou diversas lojas pra estar participando ali de um leilão ali. Onde ia estar disponibilizando benefícios pra lojas, né? Ou sei lá, em verba. Aí eu não sei a fundo ali o que eles estavam disponibilizando para as lojas. Mas as lojas estavam lá, tava de geral, todas as lojas que vocês conhecem aí estavam em peso lá. E representante de Intel, de HP, representante de AMD, o bagulho todo tava lá. Então, assim, um negócio sério, vai ter Black Friday bacana pra galera gamer aí. Eu até tava conversando com a Blue Sky a possibilidade de a gente entrar com uma live, né? A gente, eu com o Danilo lá da Blue Sky, a gente entrar, dar um jeito aí de estar entrando junto e, meu irmão, jogando peça no peito de vocês. Aí, caralho, R$5, R$45, 500 conto. Aí, pô, caralho, vai à falência, foda-se, taca essa porra aí no peito, candango, quer comprar essa porra, moleque, PC Game, toma placa de vídeo nos peitos. Então, eu tô otimista dessa, acredito que vai ser bacana, vai ser batata esse ano vinga. Então, Kral, eu fugi um pouquinho aí do que você me perguntou, se vale a pena montar peça por peça. Cara, era Black Friday, cara. Você que tem que ver se vale a pena ou se não vale. Você tem que primeiro definir o computador que vai te agradar. Qual o seu objetivo, qual o seu orçamento. Ah, tô vendo aqui esse PC aqui, um exemplo, esse X aqui. Ah, tá custando R$3.000. Vê se você consegue montar ele por menos de R$3.000 na Black Friday, cara. Mas calcula a frete, calcula o bagulho todo. Eu acredito que não, você não vai conseguir. Você vai conseguir comprar um kit upgrade. Vai conseguir comprar um processador, uma placa de vídeo. Um processador, uma placa de vídeo e uma placa-mãe e memória. Cara, eu acredito que vai ser assim um pouquinho. Agora, esse game inteiro, montar peça, porra, acho muito difícil. Muito difícil. E PC Gamer entrar na Black Friday também acho difícil, cara. PC Gamer já tá no precinho já que a loja não... Não ganha muita coisa. A não ser que você consiga aí um FX. Galera que esteja querendo, ó, se desfazer. Aí, então, não digo que é ruim, não, hein? Não digo que é ruim, não, que é mau negócio, não. Acredito que seja um bom negócio. Se você pegar com bom preço, porra, quem não quer jogar? FX ainda dá um bom caldo. Mas, cara, tem que pegar com preço bacana, né? Pra valer a pena. Pra você pegar com uma merrequinha menos do que um Ryzen, do que um Coffee Lake, até mesmo Kaby Lake, porra, não vale a pena, não vale a pena. Tamo junto, meu amigo. Espero ter superado as suas expectativas e gostou da pergunta. Deixa a sua aqui embaixo, hashtag bate pronto. Tudo junto, escreva sua pergunta, avalia a pergunta do amigo, avalia o vídeo também. Tamo junto, fica com Deus. Um forte abraço, um beijo no coração e valeu. Oh, this is you crazy mother...